E aí galera do canal, beleza? Vou iniciar um vídeo um pouquinho diferente pra vocês aí. Hoje eu ia fazer um vídeo aí pra vocês sobre o título do vídeo, vocês viram aí, Paraty, com suspensão e bomba d'água. Mas infelizmente eu fiquei aguardando aí o cliente, até expliquei aí no vídeo, no decorrer do vídeo vocês vão ver. Eu fiquei esperando o cliente dar a resposta, ficou tarde. Aí no final ele vai fazer alguma coisa só na Paraty, e eu só queria explicar isso pra vocês de início, que o vídeo não tá um vídeo produtivo não, mas quem quiser acompanhar aí, eu fiz o diagnóstico, mostrei aí qual que é os problemas aí que tá nela, então acompanha, mas a partir de amanhã eu tenho certeza que o vídeo vai ter um conteúdo bem bacana pra vocês aí, beleza galera? Então acompanha o vídeo aí. E aí galera, vamos iniciar aí mais um dia de mecânica. Estou na Paratyzinha quadrada aqui, ó. Barulho na suspensão. Não sei se está pegando o áudio aí. Tô levando ela para a oficina para ver aí o que aconteceu. Tranquilo? Chegando lá a gente verifica o que é. Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, vamos iniciar aí mais um dia de mecânica. Vocês viram aí no início do vídeo, eu tava trazendo essa Paraty aí, ó, quadrada, tá com barulho na suspensão. Vamos lá analisar aí o que tá acontecendo com a suspensão dessa Paraty aí, beleza galera? Acompanha o vídeo aí. Aí a Paraty, galera, essa Paraty, galera, já teve aqui no canal no dia 31, vou deixar um cardzinho, aqui em cima, ó. Dia 31 do 8, né? Tirando o vazamento de água. Inclusive, o vazamento continua. Eu acabei de colocar uma vazia ali. O vazamento dela tá na bomba d'água. O cliente acabou de sair daqui. Eu peguei ela para ver aí. Vocês viram no início do vídeo, para ver barulho de suspensão. E ele falou para ver se já troca essa bomba d'água também aí. Então aqui, ó, eu procurei aqui já. A primeira coisa que eu achei aqui tá uma folga na amortecedor, tá estourada, né? Já pediu para ver. Tá com folga no coxinho do amortecedor, ó. Não sei se a câmera pega aí. Com uma mão para mostrar para vocês é difícil, né? Aqui o mais crítico aqui, galera, que eu vi, tá com uma folga nesse terminal de direção, né? Nesse bracinho, ó. Deixa eu tentar mostrar para vocês aqui. Vamos ver se a câmera pega aí, ó. Aí você mexer aqui, ó, a folga aumenta. Folga enorme. E o barulho que o cliente viu aí, o mais, vamos dizer assim, um barulho maior. Deixa eu pegar de cá, porque senão não vai ter como. Aqui, ó, o barulho maior. A bucha da barra aqui, ó, estourou daqui, da barra estabilizadora, tá vendo? Aí isso aqui faz um barulhão, fica batendo aí. Então a princípio aí, na manutenção, e a bomba d'água, né, continua vazando, ó. Eu só pego ali pra vocês verem. Aí, ó. Então de início aí, galera, vai ser essa manutenção aí. Vamos levantar o orçamento dela, de tudo aí, passar pro cliente. Vamos ver se ele vai autorizar a fazer. Porque ele é um carro que trabalha. Então, o que ele falou pra mim? Não, vê o que é principal pra fazer, pra mim poder agilizar aí. Porque às vezes vai fazer uma manutenção, fica muito caro, né galera? Então acaba ficando muito caro aí, às vezes pro cliente fazer uma manutenção dessa aí. Não que às vezes o cliente não queira fazer tudo, todo mundo quer fazer, galera, mas a gente tem hoje em dia, a gente tem que fazer o que o cliente pede. Então, bora lá, vamos ver se a gente o que vai ser trocado aí na Paratyzona aí. Beleza, galera? Bom, galera, são quase 4 horas da tarde e eu tava esperando aí o cliente dar uma posição para ver o que ele ia fazer. Vocês viram aí que teria que tirar, né, trocar batente aqui com o kit do amortecedor, trocar amortecedor que tá ruim. Tem mais coisas para fazer, né, galera? Mas o principal aqui que eu falei pra ele, ó, tem que trocar esse terminal que tá folgado. Isso aqui se quebrar, galera, o que acontece? Fica sem direção, né?
E eu tô aí aguardando a resposta do cliente até agora. Eu peguei esse carro cedo, era 9 horas. Hoje não tá tendo mais serviço na oficina e ficou aí, eu fiquei esperando. Aí então tá aí, eu fiquei aguardando o cliente pra autorizar, né? Mandei o orçamento pra ele via WhatsApp e tal. Ele me ligou agora, ele autorizou a fazer só 3 coisas aqui, galera. O que que é? Trocar a bucha da barra, né? Tá estourada aí, ó. E trocar finalmente, né? Trocar a bomba d'água. Na verdade aqui, galera, a gente vai trocar, eu já orcei pra ele, a bomba d'água, né? E a carcaça da bomba d'água aqui, ó. Que fica aqui atrás. E o terceiro item aí, que igual eu falei, né? Que eu tinha que explicar pra ele que se largar isso aqui pode quebrar e ele ficar sem direção. Aqui nesse carro, galera, essa aqui é uma barra fixa, ela vai ligada lá na caixa, ó. Certo? Então, foi isso aí. Aí eu pensei aqui agora comigo, se eu for gravar essa manutençãozinha aí pra mostrar pra vocês no DDM, seria o DDM de hoje, eu não vou conseguir subir o vídeo aí. Que aí eu tenho que fazer essa manutenção, depois pôr o vídeo pra editar. Vocês sabem aí que dá um pouquinho de trabalho nessa parte aí. Então ia subir, se fosse subir um vídeo muito tarde. Então o que eu vou fazer, galera? Eu vou postar, eu pensei, eu posto ou não posto esse vídeo pra vocês. Vou postar aí pra vocês verem aí como que eu fiz o diagnóstico, né? Já fui olhando, vendo aí qual que era o defeito. Vou subir o vídeo, vou fazer essa manutenção e vou gravar, mas vou pôr no DDM de amanhã pra vocês aí. Beleza? Espero que vocês não fiquem bravos aí. Aí eu mostro aí com detalhe, né, galera, como que eu vou trocar aqui, ó. Como que eu vou tirar a barra fixa aí, os procedimentos que eu tenho que fazer aqui, né, na caixa de direção para tirar a bomba d'água, como que eu vou tirar essa bomba d'água aqui. Então, como eu falei, se eu fosse fazer o vídeo hoje não dá tempo. Aqui é jogo rápido, né? Trocar essa barra estabilizadora aqui, ó. Isso aí é coisa rápida, eu faço. Aqui, inclusive, ó, essa aqui já é nova, essa do meio é nova, essa é nova, aquela lá do outro lado também é nova. E eu tava olhando aqui, ó, o motor dele tá com bem vazamento de óleo, tá vazando bastante óleo. Mas o vazamento, galera, no motor AP sempre acontece, quem tem AP sabe. O vazamento tá vindo aqui, ó, da tampa de válvula. Tava olhando, ó. Tá bem molhado aqui, ó. Essa câmera tá pegando aí, ó. E aqui atrás, ó, tá bem molhado aqui, ó. Nesse canto aqui, igual eu falei, não sei qual vídeo que eu falei, que vaza muito aqui nesse cantinho. Aí eu sempre falo aí, o vazamento nunca vem de baixo pra cima, é sempre de cima pra baixo aí, né, galera? Então é isso. Eu vou encerrar o vídeo aqui. Vou editar o vídeo lá e colocar o vídeo para vocês verem. O cliente eu conheço ele há muito tempo, então eu fiquei aguardando a resposta dele. Eu tenho o costume de trabalhar assim. Eu faço orçamento, levanto orçamento e quero que o cliente me autoriza. Eu sei que o custo aí hoje está muito alto, né, de se manter um carro. Mas ele quer fazer assim, vamos arrumar essa parte, depois eu venho e faço a outra. Vocês viram aí, arrumou aquele dia um serviço grande aí, os vazamentos, tirei todos os vazamentos, ficou bomba d'água. Ele estava aguardando para trazer de volta, aí deu barulho na suspensão, trouxe. Tem suspensão, tem muita coisa na suspensão, porque é um carro aí 89, já está bem rodado, né, galera? Aí para vocês verem, bem rodado. Mas é isso aí que eu quero dizer, é que a gente tem que respeitar a opinião aí do cliente. Hoje o vídeo aí ficou mais aí uma conversa com vocês, não teve nem muita mecânica na verdade, né? Mas para amanhã, de amanhã em diante eu garanto aí para vocês que vai ter bem coisa aí no canal. Beleza, galera? Então, aí quem gostou do vídeo, deixa aquele like aí. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. E até o próximo DDM aí.